Nós procuramos durante os dois primeiros dias da conferência Empreendedor Eficaz nos sermos fiéis ao tema proposto, no sentido de falar a respeito do empreendedor e a sua missão. E tivemos oportunidade durante esses dois dias conversarmos sobre a vida de um empreendedor na Bíblia, Moisés. Ele, como diz o pastor Legiel, ele empreendeu algo e aquilo acabou trazendo um resultado. E nós vimos sobre a vida de Moisés coisas muito preciosas. Você que não esteve aqui, foi algo assim que Deus começou a falar conosco sobre a obra que Moisés começou a edificar, né, desde o seu nascimento, entendendo que ele era um projeto, ele era um empreendimento de Deus sobre a face da terra. Por isso que Deus o projetou nesse tempo. Ele foi desafiado no seu nascimento, desde o início, a viver o momento de Deus, não o momento dele. Começamos a ver a importância de deixarmos Deus controlar os seus empreendimentos, Deus deixar controlar os seus projetos. E caminhamos falando a respeito disso todas as vezes que nós confiamos em Deus, entregamos em Deus os nossos empreendimentos. Ele cuida melhor do que a gente. Mesmo que por algum momento, aparentemente, nos leve para caminhos que a gente não gostaria, Deus, ele nos restitui daquilo e ainda nos ajuda a continuar o empreendimento, né, fazendo com que esse empreendimento tenha o sustento que vem dele. Para todo o propósito de Deus, feito segundo a vontade de Deus, sempre haverá o recurso de Deus. Então, essa é uma grande verdade, né? Quando nós deixamos Deus ser Deus naquilo que empreendemos, naquilo que é a nossa missão, quando nós entregamos esse controle para Deus, Ele se responsabiliza em sustentar. Foi assim desde o início. Ontem procuramos caminhar a partir desse ponto, onde nós trabalhamos um pouco a questão de que muitas vezes, mesmo sendo um projeto de Deus, sendo preparado por Deus, existem coisas que acontecem no percurso do caminho. Moisés tinha um entendimento claro de que por meio dele, Deus haveria de fazer algo. Por meio dele, Deus estava apreendendo algo sobre a face da terra. Havia uma profecia sobre isso. E ele, no afã de cumprir esta profecia, ele saiu por uma intuição, e nesse tempo em que ele saiu para poder cumprir aquilo que ele entendia ser o seu chamado, ele acabou colocando, fazendo da forma dele, não da forma de Deus. Em função disso, ele não foi compreendido pelos seus irmãos, e aquelas palavras que foram dadas a eles, trouxe a ele uma dor. Isso fez com que ele fugisse a essa rejeição dos irmãos, fez com que ele fugisse, passou 40 anos distante. Desses 40 anos, um dia tendo saudade do verdadeiro chamado, da essência da sua vida, ele foi a Horeb, a casa de Deus, ao monte de Deus, e ali naquele lugar, Deus se manifestou a ele. Deus o chamou a atenção dele através de uma sarça. E ele entendeu esse chamado de Deus, ele se virou para ver, e quando ele se virou para ver, Deus falou com ele, ele entendeu a mensagem, só que ele começou com uma série de desculpas. Mesmo entendendo que Deus estava chamando, ele começou dizendo: Senhor, mas eu não sei como fazer, eu não sei falar. Interessante o contraste, né? Em Atos, Estevão diz que ele era poderoso em obras e palavras. Só que depois de 40 anos, ele diz assim: eu não sei falar. Como é que um homem poderoso de obras e palavras não consegue falar mais? É que, na verdade, ele estava ferido, ele estava machucado. Machucado não pelo inimigo, machucado pela casa, machucado pelos irmãos. Mas Deus queria curá-lo. E Deus então dá a ele uma missão e diz: você é a resposta, para isso você nasceu. E em função dessa disposição dele, de se colocar na mão de Deus para cumprir o chamado, ele falou: Senhor, eu não sei como fazê-lo, eles vão me rejeitar. E Deus disse: o que é que você tem na mão? Ele mostrou que havia uma vara na mão dele. Deus só usa aquilo que você tem. Deus não vai pedir a você aquilo que ele não te entregou. Aquilo que você tem é o suficiente para ele fazer o que precisa. Nós temos que tirar as desculpas: eu não tenho isso, eu não tenho aquilo. Deus só precisa do que você já tem em casa. Deus só precisa do que você já tem na sua própria mão. E Moisés coloca isso à disposição de Deus. E Deus começa a fazer algo muito especial. Deus pega e diz assim: Moisés, está vendo essa vara? É com isso que eu vou fazer com que você cumpra o propósito da sua existência. E ele falou assim: oh, mas eles não vão acreditar em mim. Ele falou: então eu vou dar um sinal. E Deus fala assim: pega esta vara. A única coisa que ele tinha naquela vara. E ele joga aquela vara no chão. E há uma cena muito interessante, que essa vara vira cobra. Deus agora pega essa vara, pega essa cobra. Ele pega a cobra e vira a vara de novo. Queridos, pensa num milagre extraordinário.
Eu entendo claramente que naquela ocasião Deus estava dizendo para Moisés: Moisés, eu vou dar sinais extraordinários, eu vou dar sinais externos, eu vou usar você de forma maravilhosa. Através dessa vara, muitos milagres visíveis acontecerão. E Deus está dizendo assim: isso é uma forma do povo crer. Milagres é uma forma do povo crer. Se, entretanto, eles não crerem nas manifestações externas, eles crerão num segundo sinal. E Deus diz assim: agora pega a sua mão, põe a sua mão no peito. E quando Moisés põe a mão no peito, a mão sai leprosa. Ele diz assim: está vendo aqui, Moisés? Assim está o seu coração, leproso, doente, ferido, magoado por uma palavra, fugitivo, 40 anos, por causa da perseguição dos seus irmãos. Diz assim: Moisés, agora o sinal será esse. Põe de novo a mão. Ele põe a mão de novo. A mão sai sarada. Diz assim: se eles não crerem nos milagres externos, eles crerão no milagre interno. Deus precisa nos curar para nos usar. Não é o que nós fazemos, é o que nós somos. Um líder doente, um empreendedor doente, ele perde a autoridade para falar. Quando Deus manda Moisés colocar a mão no peito, ele está dizendo assim: ainda que eles não creiam nas manifestações externas, ainda que eles não creiam nas manifestações dos milagres que virão através de uma vara, eles vão crer no homem curado. E Deus precisou curar Moisés. A palavra de Deus diz que se eles não crerem no primeiro sinal, eles crerão no segundo. E nós terminamos ontem desta maneira: Deus, para nos usar no empreendimento que Ele tem para a nossa vida, nós precisamos nos entregar, entregar o controle da nossa vida. E nós precisamos, sabe, sarar as nossas doenças, as nossas dores, as nossas mazelas, as nossas mágoas. Sabe, eu gosto muito de dizer, queridos, há um momento em que Deus decide tocar em nós. E quando Deus toca em nós, o que Ele faz através de nós tem maior valor. Nesta noite eu quero falar sobre outro empreendedor na Bíblia. Um empreendedor que muitas vezes foi mal interpretado, até porque as suas ações levavam a isso. Esse homem chama-se Jacó. Há um texto na Bíblia, em João, capítulo número 4, eu queria que você pudesse me acompanhar. João capítulo 4, a partir do versículo 1, diz assim: Quando, pois, o Senhor veio a saber que os fariseus tinham ouvido dizer que ele, Jesus, fazia e batizava mais do que João, se bem que Jesus mesmo não batizava, e sim os seus discípulos, deixou a Judeia, retirando-se outra vez para a Galiléia. Versículo 4. E era necessário atravessar a província de Samaria. Chegou, pois, a uma cidade samaritana chamada Sicar, perto da terra que Jacó dera a seu filho José. Estava ali a fonte de Jacó. Cansado da viagem, assentara-se Jesus junto à fonte por volta da hora sexta. Nisto, veio uma mulher samaritana tirar água. Disse-lhe Jesus: dai-me de beber. Pois os seus discípulos tinham ido à cidade para comprar alimentos. Então lhe disse a mulher samaritana: como, sendo tu judeu, pedes de beber a mim, que sou mulher samaritana, porque os judeus não se dão com os samaritanos? Replicou-lhe Jesus: se conheceras o dom de Deus, e quem é que te pede, dai-me de beber, tu lhe pedirias, e ele te daria a água viva. Respondeu-lhe ela: Senhor, tu não tens com o que tirar, e o poço é fundo. Aonde, pois, tens a água viva? És tu, porventura, maior do que Jacó, nosso pai, que ele nos deu o poço, do qual ele mesmo bebeu,
e bem como os seus filhos e o seu rebanho, afirmou-lhe Jesus, quem beber desta água tornará a ter sede. Aquele, porém, que beber da água que eu lhe der, nunca mais terá sede, pelo contrário, a água que eu lhe der será nele uma fonte que jorra para a vida eterna. Disse-lhe a mulher, Senhor, dai-me desta água, para que eu não mais venha ter sede, nem precise vir aqui buscá-la. Disse Jesus, então vai, chama teu marido e vem cá. Ao que lhe respondeu a mulher, não tenho marido. Replicou Jesus, bem disseste, não tenho marido, porque 5 maridos já tiveste, e este que agora tens não é teu marido. Isto disseste com verdade. Pai, obrigado por esta palavra. Que a tua semente, que esta palavra, encontre uma terra apropriada para produzir. E, ó Deus, que não haja distorção, que não haja que alguém que sufoque esta palavra, que não desperdice ela, mas que ela encontre uma terra, um coração preparado para produzir segundo o teu propósito, em nome de Jesus. Queridos, esse texto tem uma série de verdades, é um texto muito conhecido, ele tem uma série de verdades interessantes a respeito da vida de Jacó. Mas antes de falar da vida de Jacó, deixa eu fazer uma pequena introdução. Eu gosto muito de detalhes na Bíblia. E um dia, eu lendo sobre esse texto, era necessário. Eu fiquei pensando, por que era necessário Jesus passar por Samaria? Aliás, diga-se passagem, não era comum um judeu passar dentro de Samaria. Eles sequer cumprimentavam, e para eles passar por Samaria, o fato de passar pelas terras de Samaria já tornava eles imundo, puro. Essa era a mentalidade deles. Mas Jesus, mesmo sendo judeu, um rabi, um rabino, alguém que era reconhecidamente mestre, a Bíblia afirma que era necessário passar por ali. E pensando sobre isso, eu tive um entendimento, eu gostaria de dividir com você. Por que que era necessário passar por ali? Porque havia uma mulher ali que precisava de um toque. Era o momento em que Deus precisava tocar naquela mulher. Eu tenho entendido que uma pessoa é tão importante para Jesus que ele é capaz de mudar a sua trajetória por causa de uma pessoa. Ele é capaz de fazer qualquer coisa por causa de uma pessoa. Eu vejo nesse texto claramente que havia um propósito profético para que Jesus passasse por aquele lugar. Porque ali havia uma mulher que tinha uma missão, existia uma obra para essa mulher realizar. Havia algo que precisava acontecer através dessa mulher, havia algo que precisava acontecer naquela cidade. E Deus precisava levantar alguém naquela cidade, para que aquela cidade pudesse ser tocada. E ninguém como alguém da própria cidade para poder tocar a cidade. Mas aquela mulher era uma mulher doente, era uma mulher ferida, era uma mulher que tinha suas mazelas, seguramente era uma mulher marginalizada. Porque uma mulher naquela época, que tinha 12 maridos, já era uma mulher que não era muito bem vista. Uma mulher que tinha 5 maridos e agora vivia de cacho com outro, seguramente não era mulher bem vista na cidade. Entenda que para Jesus não existe melhor nem pior. Existe aquele que tem um propósito, aquele que nasceu para algo, aquele que tem um coração aberto para cumprir a sua missão, aquele que quer ser um empreendedor. Deixa eu lhe contar um segredo: o importante não é como você começa, o importante é como você termina. A vida desta mulher não foi nenhuma beldade. O início da sua vida, os seus casamentos, as suas frustrações, não era nenhum exemplo para ninguém. Mas ali havia um coração ardente de cumprir um propósito, um chamado, e esta mulher precisava de um toque, e Jesus sabia disso, por isso era necessário passar por aquele lugar. Jesus tinha que tocar alguém, e este alguém, depois de ser tocado, seria um empreendedor com uma missão. A Bíblia diz que depois de ser tocada, aquela mulher entrou naquela cidade, e a Bíblia diz, venham ver, eu agora sou uma mulher diferente, eu fui tocado, vou cumprir a minha missão. E a Bíblia diz que toda uma cidade foi impactada por causa da vida daquela mulher. Sabe por que era necessário? Porque ali havia uma pessoa disposta a cumprir a sua missão. Jesus ganhou uma cidade quando ele ganhou um empreendedor. Jesus ganhou toda uma cidade quando alguém que tinha consciência da sua missão foi impactado pela palavra da verdade,
Por isso, era necessário, eu tenho algo a lhe dizer com muita ousadia, era necessário que este congresso acontecesse, era necessário que este evento acontecesse, porque se daqui uma única pessoa for tocada, você pode mudar a cidade, você pode mudar Blumenau, você pode mudar a sua família. Era necessário. Não é por acaso que foi colocado esse tema. Ali havia uma mulher que mudou a história de uma cidade. Eu quero dizer que se aquela mulher, com todas as mazelas, com todos os seus problemas, conseguiu cumprir uma missão, que dirá você que nasceu na igreja? Que sequer cometeu um décimo dos pecados dela? Que dirá eu que nasci num lar cristão? Uma pessoa é importante para o Senhor. Jesus chega nesta empreitada, ele vai ali, ele passa por Samaria. E não é por acaso que a Bíblia diz que ele se chega a um lugar, e esse lugar é onde havia a obra de um homem chamado Jacó. Um empreendimento que esse homem havia feito há 2000 anos atrás. Há cerca de 2000 anos atrás. Um homem que cavou um poço. Aliás, um homem que não tinha uma história muito bonita do seu começo. A exemplo daquela mulher, Jacó não começou bem. A exemplo daquela mulher, Jacó não começou os seus primeiros dias de existência. Bem, Jacó era o enganador. Jacó já chegou pegando no calcanhar do seu irmão. Sabe aquela frase popular, larga do meu calcanhar? Nasceu disso. Sabe aquele cara que já nasceu pegando seu pé? Jacó. Jacó era um cara que tramava. Em vez de servir ao seu irmão na sua necessidade, tirava proveito daquela ocasião, porque tinha interesses por trás. Enganou seu irmão, enganou seu pai. Por isso seu nome era enganador. Aqui estava um homem que não teve um bom começo, mas teve um bom final. Eu tenho um negócio para te dizer, querido, o grande empreendedor não é aquele que começou bem, é aquele que terminou bem. Há um homem na Bíblia que começou muito bem e terminou muito mal, chama-se Saul. Quando você vê a história de Saul, você vai descobrir, ele era um bom filho, ele não estava ostentando ser rei, ele fugiu daquela posição, ele tinha um coração humilde, reconhecia que era o menor da sua família. Ele começou de maneira muito boa. Ele começou conquistando em Deus, dando glória a Deus. Mas no decorrer da sua trajetória, ele foi se perdendo e terminou mal. Primeira verdade sobre um empreendedor eficaz, que tem consciência da sua missão, é que o seu passado importa menos do que o seu futuro. Talvez tenha algumas pessoas aqui que não tenham um passado muito bonito. Talvez tenha algumas pessoas aqui entre nós que, se o seu passado fosse divulgado, você teria vergonha. Eu tenho uma notícia para te dar. Querido, o teu passado morreu em Jesus Cristo. E é por causa disso que você está habilitado a ser um empreendedor. Porque existe um futuro para você que começa com o presente. Jacó foi um homem que aprendeu a arte da superação de si mesmo e das circunstâncias. Primeira circunstância, primeira coisa que ele precisou superar era a sua própria personalidade. Era a sua própria característica enganosa. Jesus chega nesse lugar aqui onde encontra essa mulher e a Bíblia diz que Jesus, ele senta no empreendimento de Jacó. E ali encontra aquela mulher. E é interessante que o diálogo de Jesus com aquela mulher tem algumas coisas muito, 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 muito interessantes. Jesus começa a chegar para aquela mulher e fala assim, você pode me dar um pouquinho de água? Aparentemente, Jesus estava dizendo assim, eu estou com sede. Esta é a verdade explícita, essa é a verdade clara. Mas existe um princípio por trás disso, eu quero lhe ensinar algo, se você me permite, nessa noite. Quando Jesus pede água,
Na verdade, Jesus não estava pedindo uma água natural, embora fosse uma água natural que ela podia para dar. Jesus estava construindo algo para que pudesse trazer um princípio espiritual por trás daquela água. Jesus sabia onde queria chegar. Jesus estava ali, sabia de propósito. Jesus sabia que aquela mulher ia para ali. Jesus começou um diálogo, aparentemente natural, mas com algumas intenções espirituais por trás do diálogo. Ele disse assim, me dá minha água. Ela falou assim, como é que você é capaz de me pedir água? Sendo judeu? Jesus disse, não, eu tenho água para te dar. Queria dizer um negócio meio, aparentemente, meio sem sentido. E foi isso que ela falou assim, como é que você vai me dar água? O poço é fundo. E você não tem como tirar. E você é maior do que o nosso pai Jacó? Você é maior do que Jacó? Jesus falou assim, ah, se eu soubesse quem está te pedindo água, aí você me pediria água e eu lhe daria uma água. Porque a água que você tem, a água que você tem, a água que você bebe, você volta a beber porque volta a ter sede, você volta a beber porque volta a ter sede. Agora, a água que eu tenho para te dar, a hora que você tomar da minha água, que não é essa água de Jacó, a hora que você tomar da minha água, você nunca mais terá sede. Eu falei, Senhor, me dai-me desta água. Aí Jesus falou assim, é verdade, você quer água? Aí Jesus entra no ponto, vai lá e chama seu marido. Querido, o que tem a ver marido com água? É que Jesus queria entrar exatamente nesse momento. Ela falou assim, eu não tenho marido. Jesus falou, é verdade. Sabe por quê? Porque você já teve 5 maridos. E esse que você tem, não é seu marido. Presta atenção no que Jesus estava dizendo. Ele está dizendo assim, olha, existe dentro de você uma necessidade. Você tem uma sede. A sua sede é um vazio que está dentro de você. Que você precisa saciar. Bebe água. Daqui a pouco tem essa sede volta de novo. Você bebe água. Essa sede volta de novo. Você bebe água. E você tem bebido águas e águas e não tem se saciado. Jesus está dizendo assim, existe um vazio dentro de você chamado uma necessidade de intimidade. Você é tão carente, que você está buscando nos homens o suprimento da sua necessidade. Sabe o que Jesus estava dizendo? Que dentro de você, dentro de mim, existe uma necessidade que só Jesus pode saciar. Não adianta você tentar preencher com amigos, porque esse amigo vai passar, e você vai ter que colocar outro amigo, e você vai ter que colocar outro amigo, e você vai ter que colocar outro amigo. Dentro de nós existe um vazio que só cabe Jesus. E não adianta você tentar preencher com intelectualidade. Você pode fazer 10 cursos. Você vai continuar com sede. Por que não vai ser preenchido? Dentro de você e de mim existe um vazio. Que não adianta você tentar encher com dinheiro. Porque o dinheiro vai passar e você vai ter que pegar mais dinheiro. Mais dinheiro. E mais dinheiro. Você não será saciado. Você vai beber. Vai beber e vai voltar a beber, e vai voltar a beber, e vai voltar a beber. No caso desta mulher, o vazio dela, ela tentou preencher com homens, com intimidade, com a sua carência. E ela conseguiu um homem, e esse homem foi lá e ela bebeu. Jesus estava dizendo assim, sabe, você está precisando de mim. Mas como você não me encontrou, você tentou o marido, e você pegou o marido e bebeu da água. E aquele marido satisfez você por um tempo. Mas como você não me tinha, você voltou a ter sede. Aquele marido não preencheu o vazio. Você voltou e bebeu outra água. E você bebeu outra água. E você bebeu outra água. Ou seja, você já tentou por 6 vezes preencher um lugar que só eu posso preencher, porque eu tenho uma água que nunca mais você vai ter sede. Jesus está dizendo assim, eu tenho a solução para a sua carência. Eu tenho a solução para o seu vazio. Eu tenho a solução para a tua necessidade. Essa busca incansável por conhecimento, por dinheiro,
por reconhecimento, por intimidade, por marido, por amigo. Tudo isso, querido, é uma água que não satisfaz, porque essas águas passam e você volta a beber, e você volta a beber, e você volta a beber. Mas quando você coloca a água viva neste lugar, Jesus Cristo, nunca mais você vai ter sede. E sabe o que ele diz? A hora que você beber desta água, não só você será saciada, mas essa água vai te satisfazer de tal maneira que ela não vai ficar dentro de você, ela vai sair de você e ela vai transbordar. Ele estava dizendo, a hora que você beber desta água, não só você será satisfeita, mas você vai dar desta água para muita gente. Foi isso que aquela mulher fez. Foi à cidade e deu da água que ela bebeu para toda aquela cidade. Quando Jesus construiu esse pensamento, ele estava dizendo assim, há algo que nós vamos receber, e aquilo vai nos satisfazer, e depois de nos satisfazer, vai satisfazer a outros, vai cumprir uma missão na minha vida, e vai cumprir uma missão na vida de outros. E aqui, há uma pergunta desta mulher, a respeito de Jacó, que resume bem esta verdade. Ela chega para Jesus e diz, porventura, és tu maior do que o nosso pai Jacó? E ela faz três afirmações. Por que que ela disse que Jacó era grande aos olhos dela? Ela disse, porque primeiro, ele empreendeu esse poço. Ele cavou esse poço. Ele fez uma obra. Depois, ele viveu do poço que ele cavou. Ele bebeu da água, da obra que ele fez. Ele deu para sua família. E ele deu para o seu rebanho. Deixa eu falar sobre quatro coisas. Todo empreendimento que Deus coloca na tua mão, ele precisa cumprir alguns propósitos. Propósito número um. Aquilo que você faz precisa satisfazer a você. Você e eu precisamos beber do poço que nós cavamos. Você e eu precisamos viver da água, da obra que a gente faz. Eu tenho visto muitos líderes, muitos pastores, muitos cristãos, muitos empreendedores que querem dar água que eles nunca beberam. Pastor, o que você está tentando dizer? Queridos, a água que você quer dar para os outros, ela primeiro precisa satisfazer a tua sede. Você não pode dar o que você não quer. Você não pode dar o que você não experimenta. Você não pode dar o que não faça diferença para você. O melhor presente que você dá para alguém é aquele que você queria para você. Esse é o melhor presente que você tem que dar. A boa água é aquela que satisfaz a sua própria vida. Deixa eu lhe contar uma experiência para você entender. Alguns anos atrás, especificamente no ano 2011, a minha esposa foi diagnosticada de um câncer. Esse câncer foi um câncer abdominal, um câncer muito forte. Ela entrou num processo de quimioterapia que durou 6 meses. E toda aquela consequência da quimioterapia, ficou careca, engordou, ficou debilitada. A sua imunidade baixou demais. Ela não conseguia se levantar. Ela entrou num processo depressivo emocional. E foi um tempo muito difícil. E em vez do câncer regredir, o câncer avançou e no dia 3 de fevereiro de 2012, ela foi internada de emergência, porque o câncer havia se alastrado e ela precisava fazer uma cirurgia de remoção muito rápida. E nós fomos para o hospital e naquele momento, depois de 7 horas de cirurgia, 13 bolsas de sangue, o médico me chamou. E ele falou assim, olha, a cirurgia foi muito bem no que diz respeito à medicina. A medicina dá como perfeita a cirurgia dela. Eu perguntei, doutor, como está a minha esposa? Ele olhou para mim e falou assim, ela é forte. Eu falei, querido, não é isso que eu estou perguntando, como está a minha esposa? Ele olhou para mim de novo, pausou e falou assim, ela é forte. Eu falei, doutor, pode dizer. Eu estou preparado. Como está minha esposa?
Ele falou assim: você é pastor, né? Eu falei: sou. Então, a medicina não tem mais o que fazer por ela. Ore para o seu Deus. Ela clinicamente está morta. Ela está debaixo de aparelho. Ela está com a morte clínica. Ela está inconsciente. E nós não temos mais o que fazer por ela. Somente o organismo dela, em 48 horas, pode retornar. A possibilidade é muito pequena, mas ela é forte. E agora, nós só precisamos esperar. Não existe mais o que a medicina fazer. Eu falei: posso ver a minha esposa? Ela estava na UTI, e ele me dirigiu até a UTI, estava lá. A minha esposa prostrada, totalmente entubada, deformada, o rosto branco, pouco sangue, careca, rosto inchado, amarrada na cama, tubos, espetada por todos os lados. Foi uma das cenas mais horríveis que eu vi na minha vida. Naquele momento, eu olhei ali, eu dei um brado no meu espírito, eu falei: Senhor, onde estão as tuas promessas? Aonde está o Senhor? O Senhor tem tantas promessas a nosso respeito. E enquanto eu clamava com o Senhor, enquanto eu lutava com o Senhor a respeito desse assunto, o Senhor me fez lembrar de uma passagem bíblica. E aquela passagem foi como um tapa de luva na minha lamentação. No meu espírito foi apresentada aquela palavra: com as consolações que tens consolado a muito, consola-te a ti mesmo. Deixa eu explicar o que eu estou tentando lhe dizer. Deus estava dizendo comigo: é muito fácil pregar sobre um Deus que cura, agora está na hora de você crer e beber nessa água que você prega. Pregar sobre cura é fácil. Ter uma mulher desenganada, você tem que crer e beber da água que você dá para os outros. Entendo, pastores, líderes. A Bíblia não é um discurso. A Bíblia não é algo para dar para os outros uma água que os outros bebem. Não cave poços que você não bebe dele. Ali eu fui confrontado. É fácil orar para uma família cuja mulher está desenganada. Agora, quando a sua está desenganada, beba da água que você dá para os outros. E naquele momento, eu entendi o recado. Me ajoelhei naquela UTI. E eu disse: Senhor, eu vou beber da água que eu tenho pregado. Porque o meu Deus não é Deus para os outros, é Deus para mim. Quando aquela mulher diz: és tu maior do que o nosso pai Jacó, está dizendo: ele construiu um empreendimento, não para que os outros fossem beneficiados, mas para que ele pudesse beber daquilo que ele está construindo. O que você vai fazer, seja na igreja, seja na tua empresa, seja onde for, o empreendimento que Deus te deu, ele precisa primeiro saciar a tua sede. Eu acredito num Deus que me ama tanto, que primeiro ele quer me ver bem, porque somente quem é curado pode ter autoridade para curar, somente quem vive uma experiência tem autoridade para ministrar. Pastor, eu estou passando um momento difícil, beba da água que você diz para os outros. Pastor, a minha empresa não está bem. Quando você estava bem, você consolou a outros que não estavam bem, dizendo que Deus resolve. Então Deus tem que resolver o problema da tua empresa. Pastor, meu casamento não está bem. Mas quando estava bem, você consolou o outro com as consolações que você deu para o outro. Consola-te a ti mesmo. Creia naquilo que você disse. Jacó é um empreendedor que empreendeu algo, mas a mulher afirma: ele bebeu daquilo que ele fez.
Nesta noite eu declaro que você vai beber daquilo que Deus deu para você fazer. Você vai beber da tua empresa, você vai beber da tua profissão, você vai beber da tua família, você vai beber da tua vocação. Porque quando você empreende algo, quando você constrói poços, quando você faz uma obra, esta obra, ela precisa saciar você. A Bíblia diz que o semeador, ele precisa ser o primeiro a desfrutar da colheita. Está escrito. Já disse e repito, toda obra que nós realizamos, todo empreendimento que nós realizamos, ele precisa cumprir três propósitos. O primeiro, eu preciso viver daquilo que eu estou fazendo. A minha família precisa viver, as pessoas precisam viver. E o reino precisa ser abençoado com o que eu estou fazendo. Primeira verdade sobre um empreendedor que constrói, é que ele constrói algo, mas ele desfruta aquilo que ele está construindo. Ele bebe da água que ele deu. Segunda verdade, ela diz assim, primeiro ele bebeu do poço que ele cavou, depois ele deu para os seus filhos. E depois ele deu para o seu rebanho. Eu não posso acreditar em alguém que constrói um poço, bebe dele. O rebanho bebe, mas a sua casa não bebe. Aí você vai para aquela velha frase, o que vale ganhar o mundo inteiro e perder a sua família? A obra que você está fazendo tem que beneficiar a sua casa. A sua família é o seu primeiro ministério. Por que que você tem que beber dele? Porque você precisa estar saudável. Mas os seus filhos precisam estar saudáveis. Ela disse, ele bebeu, depois deu para os seus filhos. Aquilo que você faz precisa abençoar a sua casa. O poço que você cava precisa abençoar os seus filhos. Por gentileza, eu sou um investidor do reino. Quase que compulsivo, quase que de forma insensata. Mas Deus me ensinou, e Ele me deu uma mulher e duas filhas que precisam beber do poço que eu estou cavando. Você não pode ser sadio, ministrar numa igreja para que pessoas sejam saudáveis e a tua casa está doente, os teus filhos estão doentes. Um empreendedor eficaz, que entende a sua missão, ele vai fazer a sua missão, ele vai cavar um poço, ele vai construir um poço. Ele vai beber desse poço. A sua casa, os seus filhos têm que beber desse poço. A Bíblia diz, e também o seu rebanho bebeu. Vamos chamar de rebanho a sua empresa, a sua obra, as pessoas que estão em volta de você. Jacó para aquela mulher era uma inspiração, porque ele construiu algo que ele desfrutou. Sua família foi abençoada com aquilo. O seu rebanho bebeu daquilo. 2000 anos depois, aquilo que Jacó fez, aquilo que Jacó empreendeu, continuava saciando a sede de pessoas. Até quando vai durar o que você está fazendo, querido? E sabe o que é mais interessante? O próprio Senhor Jesus estava sentado na obra que Jacó fez para desfrutar dela. Isso é um empreendedor eficaz. É alguém que constrói algo.
E aquilo que ele construiu não só toca a sua geração, mas começa a tocar gerações. Foi o que o pastor falou a respeito de Jesus. O empreendimento de Jesus continua saciando a sede até o dia de hoje. O que Jacó fez alcançou a sua geração, a sua família, a sua vida, o seu rebanho. Mas 2000 anos depois, aquilo que ele havia feito ainda estava abençoando pessoas. Mas se eu pudesse, em alguns poucos minutos, resumir para você por que Jacó se tornou um homem tão relevante. Se eu pudesse olhar a vida de Jacó rapidamente e pegar um aspecto da vida dele que validava esta verdade de um construtor de poços que abençoou gerações. Se eu pudesse falar sobre um aspecto só, eu diria que para mim, uma das maiores valores de Jacó é que Jacó era um construtor de altares e não só um construtor de poços. Quando você estuda a vida de Jacó, você vai ver que Jacó, ele gostava de construir altares fruto de uma experiência. Cada experiência que ele tinha, ele estabelecia um altar. Um altar é um memorial. A Bíblia fala sobre altares que eram feitos de pedras. Talvez um dos altares mais conhecidos na Bíblia, um maior memorial que está escrito ali, quando Josué atravessa o Jordão, e Deus manda que os sacerdotes peguem a arca, vão até o meio do Jordão, e quando ele chega no centro do Jordão, a arca para. E depois que todo o povo passa pelo meio do Jordão, Deus dá uma ordem dizendo: Josué, pegue 12 pedras e construa um altar no fundo do Jordão. E depois pegue 12 pedras de dentro do Jordão e construa um altar fora do Jordão. Deus mandou que ele construísse 2 altares, um interno e outro externo. E ele não fala nada a respeito do altar interno, mas ele fala a respeito do altar externo. Ele diz assim: sabe, esse altar externo, depois do Jordão, será um memorial, para que depois os teus filhos, os filhos dos teus filhos, quando passarem por este lugar, vão perguntar: que altar é esse? Que memorial é esse? Você vai dizer: aqui eu tive uma experiência com Deus. Aqui Deus nos deu uma experiência. Aqui nós vimos o Jordão abrir. Esse altar, este memorial, foi fruto de uma experiência que marcou a minha existência. Altares são memoriais de experiências com Deus. Altares são memoriais de coisas que nós vivemos em Deus, que marca e muda a nossa história. Pelas minhas contas, Jacó construiu pelo menos 6 ou 7 altares. E eu quero, com muita rapidez e objetividade, falar sobre 4 experiências, 4 altares que Jacó teve, 4 experiências que ele teve, do qual construiu 4 altares, que eu acho que tem a ver com a vida de um empreendedor eficiente que cava poços para abençoar pessoas. Primeira experiência que Jacó teve que ter, primeira experiência que eu e você precisamos ter, e a partir daí construir um memorial para isso, é a experiência de encontro com a voz de Deus. É a experiência de encontro com o propósito da nossa existência. Gênesis capítulo 28. A Bíblia diz que Jacó estava fugindo da sua casa. E ele chega num deserto chamado deserto de Arã. E naquele deserto, ele cansado, com a única coisa que ele tinha, o seu cajado. Ele chega naquele lugar num dia muito difícil da sua vida. Ele chega naquele lugar fugitivo, ameaçado de morte, sem saber bem o que seria da vida dele, sem destino, perdido, sem rumo. Ele tinha apenas uma orientação: vai até a terra tal. E o seu futuro? O seu presente era horrível, o seu passado era negro.
Jacó não podia continuar vivendo esse tipo de vida. E a única coisa que muda o nosso passado, que muda o nosso presente, é um encontro com Deus. A única coisa que muda o homem é quando Deus entra no propósito da vida de uma pessoa. Você conhece isso? Jacó se deita naquela pedra. E eu não tenho dúvida que aquela pedra que ele deitou a cabeça era a pedra angular, era a pedra da esquina. Era Jesus, porque ali, quando ele deitou, que houve a ligação da terra com o céu. Profeticamente está dizendo, foi o dia que a vida natural de Jacó se encontrou com a vida espiritual de Jacó. Foi o dia que a natureza terrena, que a natureza pecaminosa de Jacó, que a natureza enganadora de Jacó, se encontrou com a natureza espiritual de Israel. Há um dia na nossa vida em que a nossa carnalidade precisa ser ligada com a nossa espiritualidade. Naquele dia, a terra, o terreno, o natural, o podre, o enganador, naquele deserto. E quando esta ligação do que é terreno com o que é celestial acontece, Deus fala com ele. E quando Deus fala, Deus estabelece uma promessa. Nesta noite, eu quero ligar o que é natural com o que é espiritual. Jacó tem um encontro com seu propósito profético. Até aquele momento, ele era o enganador. Mas naquela hora, que ele tem um encontro com a voz de Deus, ele tem um encontro com o profético de Deus, naquele exato momento, depois de se encontrar com o seu espiritual, depois de ter um encontro com o seu propósito profético, a Bíblia diz que ele constrói um memorial. Ele pega uma pedra, levanta um altar com 12 pedras, joga óleo sobre aquela pedra e faz um voto. Eu gosto disso. Ele estabelece um altar. O primeiro altar da vida de um homem, de um empreendedor, que quer construir uma obra que transcende a si, tem que ser um altar que muda a sua carnalidade, que muda a sua tendência de fazer controle às coisas através do humanismo, com a sua espiritualidade, com a sua dependência de Deus. E quando você tem esse encontro, isso marca a sua vida, é um memorial, é um altar. E deixa eu lhe dizer algo, nesse dia, lance azeite e promessas. Faça votos. O segundo altar que todo Jacó, que toda pessoa precisa ter, está no capítulo 33 do livro de Gênesis. Chama-se o altar da reconciliação. Deixa eu lhe dizer qual é o contexto de Gênesis capítulo 33. Jacó está voltando para sua casa. Agora não era mais o falido, agora não era mais o enganador, pelo contrário, agora ele era o enganado. Ele enganou 2 vezes, foi enganado 20 vezes. Só que agora ele tinha tido um encontro com o Celestial, ele agora não respondia carnalidade com carnalidade, ele respondia carnalidade com espiritualidade. Quando seu sogro enganava, ele ia para Deus e Deus dizia assim, é desse jeito, espiritualmente, que você vai mudar o engano dos homens. Não era mais a estratégia humana de trocar um prato de lentilha por uma primogenitura. Ele agora trocava a injustiça do salário, trocava a injustiça da mudança por uma oração e Deus lhe orientava, dizia assim, pega uma varinha, olha aqui, ó, é assim que trata, carnalidade se trata com espiritualidade. Esse Jacó agora volta restaurado. Esse Jacó agora volta rico. Ele atravessou aquele lugar com um pedaço de pau. Ele diz isso para suas esposas. Quando eu passei por esse lugar, eu só tinha o meu cajado.
querido, no imposto de renda daquele ano de Jacó, estava escrito patrimônio, um pedaço de pau. Alguns anos depois, ele passa por aquele mesmo lugar. E ele chama suas esposas. Diz assim: eu passei por esse lugar aqui. Eu fiz um voto a Deus nesse lugar aqui. Aqui eu encontrei. Aqui minha vida mudou. Está aqui o meu memorial. Está aqui, ó, foi aqui. Está vendo isso aqui? Esse aqui é o memorial. Agora, olha o que Deus me deu. A Bíblia diz que ele era um homem riquíssimo. Era riquíssimo. Porque um homem que faz voto e cumpre, Deus enriquece. Deus não vai ficar devendo nada para você, querido. Só que agora, ele tinha que voltar a encontrar o seu irmão. E ele sabia que a coisa não ia ficar bonita. Ele entra em oração e ele entende que ele precisava acertar os rabichos que ficaram para trás. Cris, eu não acredito em homens que pregam com o coração amargurado. Jacó, depois do encontro com Deus, ele tinha que ter um encontro com seu irmão. Ele tinha que aquilo que havia ficado para trás. Porque ele precisava tirar da mão do capeta a legalidade que estava sobre ele. E a Bíblia, no capítulo 33, que ele encontra seu irmão, eles se reconciliam. Ele pede para o irmão, faz um belo churrasco. E diz o seguinte: Cornelio, agora não tem mais acusação sobre mim. Tirou a legalidade de tocar na vida dele. Querido, deixa eu lhe contar algo. Não tem como você ir adiante no seu chamado se você não acertar umas pendências que ficaram para trás. Isso é tão sério que a Bíblia diz que nem a sua oferta ela é aceita se você não tiver acertado as suas pendências para trás. O segundo altar de Jacó é o altar do acerto de contas na terra. O primeiro acerto de conta é no céu. Quando eu me arrependo, quando eu tenho um encontro, agora eu preciso acertar na terra as minhas pendências. E a Bíblia diz que ele constrói um altar. E esse altar é um memorial para que todo mundo que passasse não tinha mais o que acusar ele. Terceiro memorial está no capítulo 35, quando ele constrói um altar. Para entender esse memorial do capítulo 35, precisamos voltar ao capítulo 34. No capítulo 34, começa a contar uma história. Jacó tinha uma filha chamada Tamar. E eles passando por uma terra, um dos príncipes da terra violentou Tamar, sua filha. Você que é pai, imagina, tomar uma informação: sua filha foi violentada. Eu não consigo imaginar. A angústia, a tristeza desse pai. Mas aquele rapaz que violentou decidiu acertar as contas. Chamou seu pai, foi até Jacó, falou: eu quero casar com a moça. Eu errei, deixa eu casar com essa moça. Jacó aceita, faz uma aliança, uma ação. Só que ela tinha dois irmãos, Simeão e Levi. E os irmãos não ficaram agradados daquele acordo, não. E a Bíblia diz que Levi chegou e fez uma proposta, disse: ó, tudo bem, quer casar com a nossa irmã? Não é assim, não. Todo mundo tem que circuncidar. Mas tudo isso era uma armação. E quando os príncipes, homens daquela terra, haviam circuncidado, sangrado muito, estavam muito fracos, Simeão e Levi matou todos eles da espada. Agora, Jacó estava com dois problemas emocionais. Um, uma filha violentada. Dois, filhos assassinos. E no capítulo 34 ele diz assim: a minha alma está angustiada. Não só pela minha filha,
não só pelos meus filhos, mas porque agora todas as nações em volta virão e vão nos matar. O terceiro memorial que todo empreendedor eficaz precisa ter é o altar da restauração emocional. O dia da doença, o dia da angústia, o dia da tristeza, o dia que está dando tudo errado, o dia que sua alma está amargurada, o dia que as notícias são horríveis, aquele dia que você não sabe como lidar, aquele dia que você está perdido, aquele tempo que você não sabe como lidar, é nessa hora que você precisa conhecer o Jesus que diz: vinde a mim, todos vós que estáis cansados e sobrecarregados, porque eu tenho a água que vai tirar o seu cansaço. E esta mensagem Jesus deu para a igreja, não foi para o mundo. Jacó estava cansado, Jacó estava angustiado. Uma filha violentada, péssima notícia. Dois filhos assassinos, pior. A informação de que todos os povos acabariam com eles. Pensa num homem angustiado, pensa num dia difícil. Em vez de chorar, entrar em depressão, sabe o que ele faz? Constrói um altar. No capítulo 35, ele constrói e diz: aqui está o Deus do meu consolo. Você quer ser relevante? Tenha um encontro com o seu chamado profético. Acerte as contas com as pessoas que você tem que acertar. Conheça um Jesus que cura as suas almas, cura seu dia difícil, entra no seu barco no dia do fracasso. Quarto e último altar. E depois nós vamos orar. Capítulo 46. Jacó está em casa. Seus filhos tinham ido ao Egito. E agora volta com uma notícia. Papai, o seu filho perdido está vivo. José está vivo. Quando Jacó recebe aquela notícia, no capítulo 46, ele vai até o deserto. Constrói um altar e chama aquele altar do altar do Deus que é Deus, do El Betel. Ele está dizendo assim: o meu Deus é um Deus de restituição. Ele estava dizendo: eu conheço um Deus que me restitui. E ele cria um memorial, dizendo assim: esse memorial é uma lembrança de uma experiência de um Deus que restitui. És tu maior do que o nosso pai Jacó, que faz o empreendimento, bebe dele, dá para os seus filhos, dá para o seu rebanho. 12 mil anos depois, esse empreendimento continua saciando pessoas. Só tem um jeito de fazer. Tem um encontro que muda a tua história carnal para a tua história espiritual. Acerte as contas na terra. Conheça um Deus que nos conforta no dia da angústia. E experimente um Deus que restitui. Vamos nos colocar em pé. És tu maior do que o nosso pai Jacó? Eu queria nessa noite ter um tempo de oração. Eu vou tomar a liberdade, porque já me foi dada no sábado e ontem, a liberdade de atrair aqui à frente. Talvez você esteja aqui e precisa experimentar esse encontro que muda a nossa carnalidade. Talvez você esteja vivendo na força do seu braço, ainda não teve essa experiência, esse memorial da dependência do celestial, do divino. Hoje é noite de ligar a terra no céu. Hoje é noite de você ser tocado pelo céu.
Hoje é noite dos enviados de Deus. Descer e subir. Eu gosto de alguns detalhes na Bíblia. No texto já diz que os anjos desciam e subiam. Diz que os anjos, não diz que os anjos subiam e desciam. Diz que os anjos subiam para depois descer. Pegava algo na terra, levava para o céu e devolvia melhor. Talvez nessa noite você precise dessa experiência. Não estou falando sobre conversão. Estou falando sobre decisão. Mudança na nossa personalidade. Deixar de ser enganador. Deixar de tomar decisões carnais. Vamos fazer um memorial hoje. Um memorial que marca essa mudança de estágio. Talvez você esteja aqui e não está conseguindo acertar algumas coisas para trás aí. Hoje é dia de você se reconciliar, decidir se reconciliar. É dia de você liberar teu coração. É dia de você tirar a legalidade que está impedindo de algumas coisas acontecerem no seu negócio, na sua vida. Se você não perdoar, você não pode ser perdoado. O texto de Lucas é muito forte quando Jesus diz: sede misericordiosos, para que o vosso Pai tenha misericórdia de você. Perdoai e ser-vos-á perdoado. Na boa medida, recalcada, sacudida e transbordante. Porque com a medida que você agir, com a medida que você medir, você será medido. Esse texto não fala de dinheiro. Esse texto fala de acerto de conta. Ele diz assim, ó: se você for capaz de perdoar, você será perdoado em boa medida, recalcada e sacudida. Se você perdoar, você será perdoado em boa medida, recalcada e sacudida. Se você tiver misericórdia, você receberá em boa medida, recalcada e sacudida. Pastor, não está acontecendo nada na minha vida. Eu não estou recebendo nem mal medida. É porque você precisa ter misericórdia. O que é misericórdia, pastor? É se compadecer da miséria do outro. Ele não merece. Ele é um miserável. Mas a misericórdia é só para os miseráveis. A palavra misericórdia é isso, compadecer da miséria. Talvez você tenha que liberar perdão sobre a vida de alguém e construir hoje um memorial para te liberar no teu empreendimento. Talvez você esteja vivendo um dia de angústia, como Jacó viveu, dia das más notícias, teu negócio, tua família, teu ministério. Talvez seja o dia de você conhecer o Jesus que cura a nossa ansiedade, cura o nosso dia de luta. Talvez você esteja aqui e precise viver a reconciliação, mas talvez você precise viver também a restituição. Eu quero convidar, se você precisa construir um desses altares, sai do seu lugar, vem aqui à frente, nós queremos orar com você. A tua chance de construir altares. Pois prazer maior não há. Queridos, é uma chance que Deus está te dando hoje. Que me rendere te adorar. O maior impedimento é o orgulho. Tudo que há em mim. Era necessário que acontecesse essa conferência. Era necessário que você estivesse aqui hoje. Mas ainda é pouco que eu sei. Nós vamos orar, querido. Se você precisa
levantar um memorial hoje. Se comparado ao que ganhei, você é um empreendedor, um construtor de poços. Não sou apenas servo. Não seja só um construtor de poços, seja um construtor de altares. Sim, Senhor. Não importam as circunstâncias, adorarei. Aleluia. Era necessário que ele estivesse aqui essa noite. Somente a ti, Jesus. É noite de levantar altares. É noite de empreender uma obra. É noite de viver dela. É noite de dar ela para nossa família. É noite de permitir que esta obra toque a nossa vida, os nossos familiares. Foi por isso que Deus te trouxe aqui. Foi por essa razão. Aqui o teu povo, aqui está o teu povo, aqui estão os Jacós desta geração, aqui estão os construtores, empreendedores de poços, mas construtores de altares. Senhor, eu declaro, Deus, que nessa noite, a exemplo de Jacó, nós vamos estabelecer empreendimentos que nos abençoarão, abençoarão nossa casa, abençoarão pessoas da nossa geração. E se nós padecermos e sairmos dessa vida, esta obra ainda vai abençoar muita gente. Eu libero isso sobre esta igreja, eu libero isso sobre esse grupo de pessoas. Mas, Senhor, ensina-nos construir altares como Jacó. Leva-nos uma experiência com o Senhor que muda a nossa carnalidade, a nossa vida terrena. Dá-nos uma experiência de liberar pessoas que nos magoaram. Dá-nos a experiência do consolo no dia difícil. E dá-nos a experiência da restituição daquilo que nos foi tomado. Em nome de Jesus.